Mano, primeiro que eu não posso nem gritar, porque agora é quase 2 horas da manhã e eu tô gravando um vídeo aqui na minha casa. Se eu ficar gritando, é capaz de minha mãe entrar aqui, me dar uma voadora, me dar um soco, um tapa na cara. Ai, por que eu bati fora? Então eu vou fazer a abertura mais lentinho pra vocês. Hey, bro, eu sou o Joãozinho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. É o seguinte, há um tempo atrás eu trouxe um vídeo no canal que é a gente, nós, eu e mais uma pessoa, que é o Natan Pereira, reagindo às nossas namoradas dançando no Musical.ly. E hoje eu trouxe o Natan pra quê? Pra gente gravar parte 2 desse vídeo, porque vocês gostaram muito, então eu vou trazer o Natan pra gente gravar parte 2, fechou? E outra coisa, que eu vou botar um boneco, meu cabelo tá muito grande. Olha isso aqui, olha isso aqui, juro, tá dando pra comer o cabelo daqui a pouco, ó. Natan, vem cá, o Natan tem que vir aqui, porque o Natan... Hey, bro! Tá ligado que minha cama tá quebrada, né? Foi mal, desculpa. Pula na minha cama, tem um tijolo ali, quebra tudo. Foi... Ó, a gente vai fazer aquele vídeo de novo, a gente reagindo às nossas namoradas no Musical.ly. Porque pra quem não sabe do outro vídeo, a Luísa fazia Musical.ly, ela fazia Musical.ly muito bem. A Vivi fazia Musical.ly muito bem. Também. Eu e o Natan, a gente era meio que desengonçado. A gente não sabe fazer. É meio que tipo assim... Você grava Musical.ly ainda? Óbvio que não. Eu também não. Não, e a gente nunca chegou a gravar Musical.ly. A gente tentava, né? A gente tentou produzir o conteúdo, deu certo? Não, não, tudo errado. Era muito ruim. Então a gente vai ver as nossas namoradas produzindo conteúdo, elas dançando, elas fazendo tudo lá. E a gente vai ver o que é impossível pra gente e o que não é. A gente tá com o Gui Oliveira aqui, porque ele é um expert no Musical.ly. Hey, bro! Mano, a cama tá quebrada. A cama vai quebrar. Tá quebrada a câmera. A câmera não, a câmera. A câmera. Eu lembro que eu assisti os Musical.ly deles, aí eu olhava e falava, mano... Era ruim, não era? Nossa, era horrível. Mano, é sério, eu e o Natan, a gente é muito ruim. Então a gente vai reagir aqui, o da Luísa e o da Vivi. E a gente vai falar, pô, isso pra gente é muito chocante. Aí você vai falar se realmente é chocante. É tipo um técnico de música. Isso, tipo assim, eu vou falar, mano, isso é impossível. Aí você fala, não, isso aqui é um pouco mais fácil, tal, tal. Demorou? Demorou. Então bate, faz Dab for Haters pra aparecer no vídeo. Dab, bro, Dab for Haters. Ah, eu também? O primeiro que a gente vai reagir aqui vai ser o da Luísa, certo, bro? Como sabe que é da Luísa? Porque tá escrito aqui, Musical.ly mais criativos da Luísa Panente. Eita, não é só Musical.ly não, é Musical.ly mais criativos. Mas não é ruim, tá ligado? Imagina os que não são criativos. Aí é doido, mas a gente já assistiu e viu que o bagulho era doido. É, era doido, era doido. Tá, vamos ver aqui, vamos ver aqui direito. Nós que é ruim. Tá meio gótica das trevas. Eita, mano! Eu não consigo fazer isso. Cush! Caraca! Parece um liquidificador mexendo na cara. Quanto tempo será que ela ficou pra fazer isso? Mano, não sei. Vem cá, Gui. Só pra você ter uma ideia aqui do que aconteceu. Calma, tá tranquilo. Olha a hora que ela balança a cabeça muito rápido, ó. Que é isso? É isso? É glitch o nome disso daí. Glitch? Glitch. Mano, demora quase 1 hora pra fazer isso daí. É mesmo? O Gui falou que demora mais ou menos 1 hora. Eu vou fazer isso aqui em 3 segundos, se liga. Vai lá. Nossa, já deu uma tontura. Passa pra lá, passa pra lá que eu passo pra cá. Que passa pra lá? Tô quase manhando aqui. Já deu uma tontura doida em mim já. Doideira. Doideira, mas eu ainda tô entendendo, tá tranquilo. Mas é que eu não sei fazer isso, mano. Óbvio que não. Calma. Essa da bolinha aí foi doideira. Pica. Não, mas sabe o que é? Passou a mão, tipo, como se não tivesse nada. Entendeu? Entendi. Não entendi, né? É. Gente, o próximo é uma música em português e o Musical.ly relata a música, entendeu? Então não vai poder ter copyright. Então eu vou cantar aqui pra vocês de fundo. Você sabe o que é? Não faço a menor ideia também. Também não sei como. Mas eu vou cantar e a gente vai entender, tá, entendeu? Vai. Então, ó, vai rolando o Musical.ly, não vai ter som, só vai ter o Musical.ly e a gente cantando de fundo. Se quer, então toma, chega mais e soma, pega aroma, sente o meu aroma, meu anote. A gente vai, se quer então, toma, chega mais e soma. Você cantou nada com nada. Nada com nada você cantou. Olha, eu cantei bem. Eu falei assim, se você quer então, toma. Aí não sei o que era a parte de toma. Aroma. Sente o meu aroma. A Luísa pegou o perfume. Sim. Sente o meu aroma. Mas canta agora, assim, você ouvir. Eu não sei. Tava dormindo, aí já tá acordada. Da horinha, mano. Escovando o dente. Mas sabe o que é o mais legal? Esse copo foi mágico. Mas sabe qual é o mais legal? Porque ela tá fazendo esses Musical.ly e tem algum sentido com a letra. E eu não tô entendendo nada. Se a Luísa fez o copinho é porque tem algum sentido. Do copinho. Isso. Só que, gente, vocês viram que o copo surgiu do nada? Do nada. Coloca o replay. O copo surge da mão dela, ela tá tranquila, o bagulho. Eita, surgiu, parece um Mr. M botando. Pra virar Musical.ly. Como fala quem é Musical.ly? Muser, né, Gui? Muser. Pra virar Musical.ly. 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 E agora que virou TikTok, né? Mais Musical.ly. TikToker. É TikToker? TikToker. TikTokers. Antes de clicar, já tô vendo que ela tá ali em Paris. Paris, do nada. Do nada. Agora que eu virei digital influencer, fui convidado por esse hotel belíssimo em Paris. Mentira, você tá aqui em casa em Guarulhos? Cala a boca! Em Guarulhos? Não dá mais pra postar.
Saiu de... Quê? Tava em Paris, aí saiu de Paris e parei, foi pra Guarulhos. Tá bom, gostei, mas nada... Esse aí a gente faz. Gostei, esse eu faço. É, ah, moleque, esse aí... Mas e a montagem de Paris? Nem sei fazer. Eu não sei fazer a montagem de Paris. Precisa de um coma aqui. Do coma aqui. Precisa de um chroma aqui. Precisa do fundo verde. É, então. E aí depois disso... Tem que editar. Porque se eu faço isso, eu coloco um fundo verde, vocês vão ver eu em Paris, não. Eu ia atrás de um fundo verde. Só isso mesmo. Só. Bota, gente, para tudo esse musical aí. Eu vou ter que voltar e vou ter que cantar também. Porque é música brasileira, música tem brasileira. A ver. Porque ela falou, vou passar mal hoje, tava tossindo. Então eu vou ter que cantar mais uma aí pra canta, vocês. Canta com a sua voz belíssima. Vai passar mal, ver a sua mente com meu corpo sensual. O quê? Minha boca quente vem, não tem igual. Nossa, gente, fez um dueto legal. Vai passar mal. A gente fez um dueto legal. A gente não prestou nem atenção no musical. Nem vi. Eu só vi a luz, vai passar mal. Eu nem vi nada, você não deixou ver? Mas a gente cantou. O João tá reagindo sozinho aqui. Não, então aqui, ó, vai passar mal. E o celular aqui, ó, ninguém reagindo a nada. Só ouvi na música. Mas aqui, ó. Criando a flor, enfim. Eu acho que eu canto bem. Tá. Pera. Entrou na mente. Isso aí é da hora. Você... Eita, uma hora. Eu falei que ia fazer, mas nem faço. Poxa, brotou um boneco. Que isso, gente? Não consigo fazer. Não, e aquela tremidinha na cabeça? Do assim, né? Foi assim que ela fez, né? Ó, assim. Mano. Ai, doeu minhas costas aqui. Doeu minha cabeça. Eu tô velho já. Você sentiu, tipo, o seu cérebro sair do lugar, assim? Aham. Uhum. Que doideira, né? Mas é porque eu não... Você... Eu não sei. Eu acho que a nossa cabeça é muito grande e o cérebro pequeno. Pode ser isso. Tá. Facinho. Tranquilo. Consigo fazer. Mais ou menos tranquilo. Trocou de roupa. Mas trocou muito de roupa, né? Trocou muito de roupa, né? Trocou várias vezes de roupa. Outro cabelo. Posso falar qual que é o problema desse? É muita roupa, muito cabelo. Não, maquiagem. Ela trocou maquiagem também? Não, tava de batom preto em um, batom rosa em outro. Mas posso falar? Ficou o dia inteiro fazendo isso então. Trança. Porque trançou, depois disso trançou e prendeu. Mano, foi literalmente um vídeo de segundos. Tá, demorou o dia inteiro. Nossa, vamos pra assistir o da Vivi agora um pouco? Vamos assistir o da Vivi. Ó, notas finais pra Luísa. Eu gostei, gostei. O que eu mais gostei foi o copo mágico. Porque brotou, velho. O que eu mais gostei foi o do glitch e do da cabeça assim, ó. Que dói o cérebro. É porque os que demoraram mais. Então você dá valor pro trabalho bem feito. Isso. Parabéns, Luísa, você mandou bem. Ó, então deve pra gente pro próximo. Ó, a gente tá aqui com a Vivi. A gente sabe já que a especialidade da Vivi é a cinturinha. É, ela fez assim, ó. Né? I don't want it, flown is fly. Tom Slink Stone. Ô, Gui, sabe fazer isso, Gui? Tá cintura. É demais, né? Ô, gente, a gente vai ter que cantar de novo porque a música faz sentido com a coreografia. Mas então, não é portuguesa. Mas deixa comigo. I wanna be o show you very flown is uma. Tão, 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 e chawana, eita, errei, nem sei fazer. Eita, preu, chawana, wampatana, pan. Você consegue fazer isso? Mano, eu vou tentar, vamos tentar agora? Eu te desafio. Vivi, você tá achando o quê, Vivi? Eu te desafio, João. Vamos nós três aqui, vem. Nossa, saliência. Ó, vai. E chawana, flores flying, the guineas, flores. Nossa, que coisa feia, vamos parar. Aí tem o finalzinho, né, que é assim. Como que é, Vivi, o finalzinho? Meu Deus. Ó, a cinturinha. Cintura. E aí, doideira, não precisa fazer isso. Calma aí, a gente vai ter que explicar. Porque a música tá totalmente outra. Faz todo sentido. Pra gente faz sentido. Entendeu? Tipo assim, a gente não põe porque dá copyright, ferra todo o nosso vídeo, todo o nosso trabalho. Então a gente não pode botar a música. Mas fica tipo, no bar. Fica na hora que ela mexe a cintura, o bagulho vai... Tana. E fica até mexendo a cintura, fica tudo certo. Sim. Outra coisa, a gente tá reagindo elas dançando. A dança, a mão. Entendeu? Isso, não a música. Verdade, então vamos ver o próximo. Ei, esse daí eu faço. Faço também. Esse daí eu faço, hein, Vivi? Não sei se eu faço tão bem, mas eu faço. Exatamente. Próximo eu vou ter que cantar também, deixa eu comer. Mas nem tem letra. Mas eu vou... Vai me inventar uma letra. Eu vou fazer a batida de cada vez que ela mexe assim. Boa, faz isso. Que ela mexe faz isso. Ó. Joãozinho DJ. Jane. Pam, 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 para, pam, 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 pam. Para, para, para. Você fez tudo errado, velho. Para, para, para. Tudo errado, velho. É de muito difícil. É porque é muita batida ao mesmo tempo, é muito rápido. Gente, basicamente, essa foi a parte 2 que vocês pediram, vocês queriam, a gente trouxe pra vocês. Eu e o Nathan, pra gente, esses musicals são coisas tipo de outro mundo. Pro Gui que tá aqui, é até coisa tranquila, porque ele vê. Para, João, você fazia uns slowzão também, hein? É, aham, fazia. Paguera aqui, ó, vamos fazer um slowzão aqui pra terminar. Vai. 1, 2, 3 e. Assiste os próximos vídeos. Faz um dab no slow.
intervir todo dia no canal. É. Eu vou lá pra despertar às 6h30, porque intervir todo dia às 6h30. Beijo.